amiguinhos, vamos hoje desenhar e colorir uma lavanderia? Então vem comigo! Vou começar desenhando um cesto cheio de roupas, assim, com vários traços e listras. Vamos agora desenhar a protagonista principal do nosso vídeo, a máquina de lavar. Ela tem um formato quadrado, também tem formatos retângulos e formato redondo. Olha que legal! Bom, finalizando a nossa máquina de lavar, nós temos o sabão em pó. Isso, pessoal, precisamos de sabão para lavar todas as nossas roupas sujas e deixá-las bem limpinhas. Agora vou desenhar as nossas roupas que já foram lavadas. A nossa calça jeans, uma saia, e também uma blusa. Agora só vai faltar a gente passar o canetão e colorir esse desenho para ver como a nossa lavanderia vai ficar. Uau, amiguinhos, olha só! Gostaram de passar esse tempinho comigo na lavanderia? Eu espero que sim, para deixar aquele super like e se inscrever aqui no canal. Um super beijão no coração de todos vocês, fiquem com Deus e até meu próximo vídeo. Tchau!